Caixa ímpar, nordestina, AF, caixa modelo Novi, caixa JWC, rústica. Qual a melhor caixa racional para criar abelhas nativas, Gabriel? E aí, beleza? Tudo bom com vocês? Na aula de hoje eu vou te dar dicas valiosas sobre uma coisa que não falta na criação racional de abelhas nativas: as caixas racionais. Existem dezenas de tipos de caixas criadas para atingir um determinado resultado, variando de acordo com o tipo de meliponicultor que você é. Lembra dos três tipos? Comenta com a hashtag do tipo de meliponicultor que você é, que eu quero ver quantos hobistas ou quantos conservacionistas ou quantos empreendedores que tem aqui acompanhando essa live com a gente. Comenta aqui embaixo. Bom, dentro do programa Abelhando 100%, eu explico cada um dos modelos de caixas racionais e para que cada um serve e para qual perfil que é indicado cada um. Mas hoje eu vou te mostrar cinco principais caixas racionais e como usar cada uma delas, tá? Assim você pode escolher a que melhor se encaixa no seu perfil, tá bom? Vamos começar com a caixa mais simples, que é a caixa rústica. Esse é aquele tipo de caixa sem divisórias, como um caixote ou uma cabaça, por exemplo. A desvantagem desse modelo, dessa caixa, é que ela dificulta muito, ou até impossibilita o manejo do meliponicultor. É muito difícil e agressivo abrir essas caixas para verificação, coleta de mel ou alimentação das abelhas, porque é um trabalho muito específico de ser feito. Nesse modelo, a sua colônia corre um risco de ter problemas e você não pode nem ver por falta de manejo ou por não poder abrir a caixa para verificação. Outro fator importante para a gente ter em mente sobre esse modelo é que muitas vezes a caixa é maior ou menor do que o necessário para o desenvolvimento das colônias, porque ela não segue um padrão de formato ou medida e a gente acaba interferindo no desenvolvimento ideal das colônias por causa desse fator importante. E um bom exemplo disso é a caixa rústica de Jataí que o avô da minha esposa, Júlia, tinha na casa dele. Ela tinha uns bons 50 centímetros de altura por 30 e 30 de largura e profundidade. Era uma baita caixa. E o que aconteceu com a colônia de Jataí que estava dentro dela? Bom, ela ocupou apenas um pequeno cantinho da caixa e selou os limites da colônia com betume, como elas fazem em um meio natural, em um tronco, em um oco de árvore, por exemplo. Eu tenho uma caixa dessas aqui, uma caixa rústica aqui no Meliponário, é uma caixa que tem uma mirinha aqui em cima, uma mirim Saiki. Eu troquei ela faz um tempo com outras abelhas que eu tinha e é muito complicado de fazer verificação nela, mesmo tendo uma tampa removível. Imagine caixas rústicas que nem tem isso. Por isso eu desaconselho o uso desse tipo de caixas por meliponicultores iniciantes, tá? O próximo modelo é a caixa baú ou nordestina. Essa é uma caixa horizontal, na sua maioria com duas ou mais divisórias, tá? Em um compartimento fica o ninho, que normalmente é o compartimento que fica localizado em uma das pontas da caixa, que tem o um formato retangular, porque assim o ninho fica mais próximo do orifício de entrada da colônia do que os outros compartimentos. E nos outros dois do fundo ficam as melgueiras. Nesse tipo de caixa, a verificação é sempre por cima e isso não facilita muito o manejo. Agora, se você quer coletar mel, essa definitivamente não é uma melhor opção se você quer um mel puro e límpido, tá? Nesse tipo de caixa, você abre os potes e retira o mel com uma seringa, mas dificilmente vai conseguir alcançar os potes do fundo da caixa, já que a melgueira é alta e possibilita a formação de aglomerados de potes, o que acaba dificultando o manejo de coleta. E nesses casos, para acabar facilitando esse manejo de coleta, os meliponicultores, eles usam um tipo mais comum de coleta, que é o tombamento. Que se abre um furo na lateral da caixa, rompe todas as melgueiras, inclina a caixa para que o mel escorra pelo furo no fundo da caixa. Esse método, conhecido como tombamento, tem vários problemas. Um deles é que quando escorre pelo fundo da caixa, o mel fica contaminado com todo o lixo da colônia, que tem abelhas mortas, o lixão e resíduos biológicos da colônia. E no caso de melíponas, ela ainda pode se contaminar com traços de fezes de animais que elas misturam junto ao batume, tá? O segundo fator é que normalmente as caixas grandes são muito difíceis de tombar e dependendo da consistência do mel, precisa ficar inclinada por muito tempo, o que acaba causando estresse para a colônia. E o terceiro fator é que a destruição dos potes para coletar o mel pode causar problemas no desenvolvimento da colônia, já que elas vão ter que reconstruir tudo. Bom, essa não é uma caixa muito boa para coleta de mel, porque o mel precisa passar por muitos processos até ser envasado e comercializado, porque ele fica com muitos resíduos e muitos contaminantes. Mas mesmo com esses três fatores que a gente falou, a caixa modelo nordestina é muito usada no nosso país para criação racional de abelhas nativas, principalmente na região norte Nordeste, que é de onde veio, se originou esse modelo de caixa. Muitas espécies que ocorrem por lá, como por exemplo a Urussu nordestina, ou a boca de renda, a tiúba, a jupará, entre outras, elas são bem produtivas e se adaptaram bem a esse modelo e apresentam bons resultados nele. Segundo alguns meliponicultores, esse modelo é muito produtivo, o que é uma vantagem para o meliponicultor empreendedor que vai aumentar a sua produção. O próximo modelo de caixa que a gente vai falar é o modelo Novi, mais utilizada para abelhas do gênero Schweiziana ou abelhas de chão, até mesmo melíponas e trigonas de chão, como a Jataí da Terra, que é a paratrigona subnuda, e a Mandassaia de chão, que é a Melipona quinquefaciata. Essa caixa foi criada e desenvolvida pelo meliponicultor Eurico Novi.
Por isso seu nome. Ela é circular, com módulos sobrepostos, feita geralmente em cimento aerado. Isso para ficar mais leve. E suas divisórias internas, elas são feitas de cano de PVC, onde o centro ficam as crias e nas bordas os potes de mel que ajudam no equilíbrio térmico da colônia, o que é essencial para as abelhas de chão, que são mais sensíveis a alterações de temperatura. De certa forma, essa caixa, esse modelo, lhe facilita o manejo dessas espécies que são complexas de se criar, pois exigem mais manejos e adaptações por parte do meliponicultor. E apesar do próprio Eurico criar outras espécies de meliponas nesse modelo, eu acredito que é inviável para muitos meliponicultores, pois a dificuldade de encontrar o um modelo pronto para compra e o trabalho necessário para reproduzir esse modelo acabam sendo fatores complicantes para a utilização dele. Agora, a caixa mais indicada para manejo de outras espécies de abelhas nativas é a caixa modelo IMPA, que foi criada por pesquisadores do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia e foi desenvolvida com a finalidade de melhorar os manejos dos meliponicultores. Pessoal, essa daqui é a caixa mais comum que você encontra para vender na internet. Ela tem o ninho aqui, o sobreninho, e as duas melgueiras na parte superior e a tampa no topo. Com esse tipo de caixa aqui, você pode retirar a melgueira, por exemplo, para tirar o mel sem estressar a colônia. Ou até separar o ninho do sobreninho aqui para fazer divisões mais facilitadas, que é o propósito desse modelo aqui, facilitar o manejo dos meliponicultores. Por isso eu acho mais indicado. E essa aqui é com certeza a melhor caixa para o meliponicultor. E isso na minha opinião, tá? Vale lembrar que cada meliponicultor adapta sua criação ao modelo de caixa que melhor atende suas necessidades. Por isso, não existe um modelo ideal para você, mas sim um modelo que atende melhor às suas expectativas e o seu objetivo com a sua criação. Com o modelo IMPA, você pode fazer verificações e os manejos necessários sem agredir desnecessariamente as estruturas internas da colônia ou estressar as abelhas, o que torna ela muito aconselhável para o perfil conservacionista, pois além de simular o espaço de dentro de um oco de árvore, se necessário algum tipo de manejo de emergência, essa caixa vai ser a que menos vai causar algum dano à colônia. Além disso, eu também aconselho essa caixa para o modelo para o meliponicultor robista, visto que a maior parte das espécies criadas racionalmente, com exceção das abelhas de chão, elas estão melhores adaptadas a esse modelo e o seu desenvolvimento na caixa IMP é mais rápido e mais facilitado. E por último, mas não menos importante, eu também aconselho esse modelo para o meliponicultor empreendedor, pois além de tudo isso que eu já disse, é também um modelo muito produtivo, porque os potes não precisam ser destruídos para a coleta do mel, o que possibilita um preenchimento mais rápido dos potes pelas abelhas, já que elas vão poder reaproveitar os potes já existentes na colônia e não vão precisar construir tudo de novo para poder colocar mel e colocar néctar e pólen, tá? Bom, por último tem a caixa didática, que é o último modelo. Essa caixa ela foi desenvolvida com a finalidade de ser educativa, por isso não aconselho o uso dela, a não ser que você queira implementar algum projeto de conscientização na sua cidade ou no seu bairro, por exemplo. Por fora, essa caixa é de madeira, como todas as outras caixas, mas por dentro ela tem estruturas de plástico ou vidro, de forma que quando você abre a lateral e a tampa de madeira dela, você pode ver o interior do ninho sem abrir de fato a caixa e expor a colônia, além de dispersar as feromonas da rainha e causar uma bagunça na caixa, tá? Assim você consegue estudar as atividades das abelhas sem atrapalhar o trabalho delas. Ela é chamada de modelo didático justamente pela facilidade de estudar o comportamento das abelhas e as estruturas internas da colônia, porque as laterais e a tampa dessa caixa, elas são completamente removíveis, o que possibilita uma vista panorâmica de toda a colônia. Bom, pessoal, existem outras várias caixas de diversos modelos, formatos, tamanhos, mas conhecendo essas cinco caixas, esses cinco modelos, você já sabe sobre os principais modelos e pode escolher o melhor para você desenvolver suas atividades de acordo com o seu perfil de meliponicultor. E para vocês, qual foi o melhor modelo que a gente apresentou aqui? Vocês já escolheram algum modelo? Bom, pessoal, é isso aí. Nessa aula eu queria passar para vocês essas informações rápidas, porém muito importantes para você que quer começar a criar as abelhas nativas ou para quem já cria essas abelhas há algum tempo e quer aprimorar a sua atividade. O modelo ideal de caixa é mais importante do que pensamos, porque é ele que vai determinar qual o objetivo da sua criação, e eu tenho certeza que essas informações da aula de hoje vão te ajudar muito por causa disso. Bom, pessoal, é isso aí. Um grande abraço do maior abelhudo de todos. Fui!